Vindo sobre nós, posso ver o Espírito em mim. Posso ouvir o som de muitas correntes caindo ao chão. Posso sentir muito, agora eu vivo só por ti. De verdade eu lhe danço ao Senhor Deus. Na minha liberdade eu lhe danço ao Senhor. Ouvir o som da liberdade vindo sobre nós, posso ouvir do Espírito em mim. Posso ouvir o som de muitas noites caindo ao chão. Os meus dias mortos, agora eu vivo só por ti. Liberdade, danço ao Senhor Deus. Na liberdade eu danço ao Senhor. Agora livre sou, Cristo me libertou. Agora posso cantar aquela dor que eu tinha já passou. É uma nova história, Ele me deu vitória. Eu vou seguindo com fé, eu sei, no fim vamos se ver na glória. Não vou parar, Não, eu vou gritar, vou até o mundo me escutar. Não vou parar, não, eu vou gritar, vou até o mundo me escutar. Todo mundo pulando e dançando, vamos lá! na minha Liberdade eu pulo e danço ao Senhor Deus. Vamos, gente! Pulo e danço ao Senhor. Não, eu vou gritar, vou até o mundo me escutar. Não vou parar, não, eu vou gritar, vou até o mundo me escutar. Não vou. O mundo me escutar. Gente, então eu só queria dar uma vez pra vocês, porque eu sempre tenho que falar na minha música, né? Mas então. Deixa eu respirar. Então, essa música significa que por mais que a gente esteja passando por esse momento difícil, sabe o que a gente tem que fazer? A gente não pode parar. A gente tem que gritar pro socorro pra Deus. Não, tipo, socorro. Tem que gritar pra Deus.
e pedir pra ele para que tudo isso passe. E também a gente não pode se esquecer de pular, dançar. Olha, ficar muito alegre. Isso é uma das coisas que a gente não pode esquecer. E, gente, eu tava com essa jaqueta aqui, eu tava dançando, eu tô suando. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixem um like, se inscrevam no canal e sim, assinem o sininho das notificações, né? Porque eu tenho que falar isso. Sempre me dou vontade de falar isso todos os dias, mas eu não falo. É isso. Tchau.